Os gatos, por natureza, são animais fofos e engraçados. Os gatos são um dos animais de estimação mais populares do mundo. Foram domesticados pelos egípcios há cerca de 4.000 anos atrás. Os gatos são animais ágeis e fortes e medem cerca de 70 centímetros de comprimento. As raças de gatos são inúmeras e têm aparências e comportamentos diferentes. Os gatos são excelentes caçadores naturais, que amam perseguir suas presas e atacar.
Suas garras e dentes são extremamente afiados. Os gatos são carnívoros e adoram carne crua. Sua língua áspera os ajudam a limpar a sua pelagem, por exemplo. Após 2 meses de gestação, as fêmeas dão à luz a cerca de 4 filhotes e, em alguns casos, até 7 filhotes.